Still naughty by nature. Been talking big frank. Bad ass by preference. Pop a bottle, we drank. Couldn't pass without smoking. Light it up and we stankin'. Shit all in my pocket. I can see the ship sinking. Red beer with my Glock. What the fuck was you thinking? 45 on my watch. Another double my pinky. Drop the top on that Chevy. Turn it up and we crankin'. This a grown man game. Lay him down and we spankin'. Fiends callin' my name. Young carry on for. E aí galera, estamos em Waldwick, estamos com o Mike, meu parceiro. Estamos vendo o trem aqui, calor, sol. Aqui antigamente passava a Erie. E essa torre que o Mike tá aqui atrás da gente, ela era operada pela Erie na época lá atrás. Então a gente tem a linha aqui do lado, tem várias linhas aqui que fizeram parte da história dessa ferrovia antiga. Então, aqui é um lugar bem histórico, bem diferente, ainda é operado por trens de passageiro, que é a New Jersey Transit, que assumiu. E aqui de vez em quando passa os trens da Norfolk Southern, que é a H-70, é o trem que entrega a carga aqui de domingo a quinta-feira. Vamos torcer pra pegar esse trem aí e vamos ver no que dá. Mas perdi a filmagem, mas tá aí, pra vocês verem. A locomotiva era da Metro North, hein? Pra vocês terem uma noção, olha que bonito que é o lugar. É muito lindo esse lugar, velho. E aqui tem um pátio onde fica o trem, ele faz o giro e aguarda pra voltar pra Hoboken. E é lá onde ele fica parado. Tamo junto, galera. Vamos que vamos, hein? A viagem não para, não.
às vezes vale correr, vale suar. Tudo pra pegar aquela uma imagem. Mais uma, mais uma. Tô feliz, peguei o trem H70 aqui na estação de Waldwick. Tô indo pra Nova York agora. Aguardar meu trem aí mais uns 25 minutos. Peguei o trem que eu queria, peguei uns trens que passam por aqui. Bonés do Café Ferroviário, do Vinícius Dutra. Dutra, um abraço. Um abraço pro Evandro do Nutrilho. E é isso aí, tamo correndo atrás de trem aqui, ó. Porque, ó, o trem é que move tudo. Principalmente aqui nos Estados Unidos. Thanks, Mike. Thanks for the heads up and thanks for telling me that 870 was gonna go by. Rock on. Gotta with a UP. É nóis, galera. Tamo junto. Vamos pra Nova York aí descansar. Tomou umas brejinhas. É nóis, caralho. Tamo junto. Olá, galerinha. Tô aqui no trem. Eu tô voltando pra cidade de Nova York aí. Já passaram-se uma semana da minha viagem. Tem mais uma semana aí pra curtir. Pô, tô feliz pra caramba, mano. Super grato. E tá acontecendo. Tô pegando todos os trens que eu quero, todos os trens que eu preciso. Vou ficar puto lá. Podia ter pegado o trem. Acelerei de não ter pegado, não. Tudo no seu tempo. Tô conseguindo ver tudo de tudo e mais um pouco. E muito a mais, mano. Tô curtindo pra porra. Vamos seguindo nossa viagem.